Olá, meninas! O que vocês estão fazendo? Ellie, Nina, não fiquem assim. Deve haver algum passo de dança de que as duas gostem. Nossa, isso é que é dança! Vamos procurar quem mais quer ver os passos de vocês.
Espere um pouco. Roberto? Fantástico! Vocês são ótimos dançarinos! Adivinhem o que é? Bem, olá, pato! Você viu o Pocoyo? Estou procurando por ele porque ele me disse que ia me ensinar um jogo novo. Bem, se você vê-lo, por favor, me avise, ok? Uau! O que é isso? É uma árvore azul? Ou é algum tipo de chaminé? Por que você está rindo desse jeito, pato? Você sabe o que é isso? Sabe? Por que é tão engraçado? Talvez seja um... Uau, vocês viram? Viram isso? Ele se mexeu! Está bem, eu não faço a menor ideia. Ah, bom, agora são dois. Talvez seja um par de extraterrestres azuis. Aliens. Será que algum de vocês sabe o que são essas coisas azuis? Pocoyo! Ah, muito bem. Então era você o tempo todo. Bom, eu quase adivinhei. Esse seria meu próximo chute. Meu jogo. Seu jogo? Ah, entendi, Pocoyo. Você quer dizer que esse era o jogo que você queria me ensinar? É um jogo de adivinhação, não é? Bom, tente novamente. Sim, sim. Um alienígena. Muito engraçado, pato. Certo. Aqui vamos nós. Isso parece algum tipo de... montanha? Não! Não é uma montanha? Bom, porque eu sabia disso. Bem, não é uma montanha, é um... não me diga... O quê? Uma lagarta? Não esperava te ver aí? Bem, eu estou perdido. Será que algum de vocês pode me ajudar? Vocês sabem o que é isso? Vocês estão certos? É a Ellie! Eu sabia! Eu estava apenas fingindo, eu sabia o tempo todo, quer dizer, mais ou menos. Jogar de novo! Sim, claro que sim! Vamos jogar novamente! Agora que estou experiente, tenho certeza que vou acertar de primeira. Você não vai com seus amigos, lagarta? Ahá! Essa eu sei, é muito fácil. É uma flor. Uma grande flor vermelha. Gigante. Uma flor cantante? Não. Não. Eu sabia disso. É um helicóptero. Não. Não é um helicóptero. É um moinho de vento. Um moinho de vento cantante. Não? Bom, não que eu precise de ajuda, mas... Será que algum de vocês pode me dizer o que é isso? Octopus! Isso mesmo! É o Octopus! Por que eu não disse Octopus? Vocês são tão bons nesse jogo! Jogar de novo! Ah, que bom! Vou poder tentar novamente. Eu acho que desta vez eu consigo.
Mas... Bom... olá, Soninho. Talvez você possa me dar uma pista. Ah, eu sei o que é isso. Isso é... Já sei. É um... eu não sei o que é isso. Não faço ideia. O que é isso? Será que algum de vocês sabe? Pato! Ah, sim! É o pato, é claro! Sim! Mas vocês já estão indo? Podem jogar só mais uma vez? Eu não acertei nenhuma ainda. Por favor. Sim, ótimo. Obrigado. Eu estou certo que aprendi a jogar esse jogo e vou acertar desta vez. O que é isso? Já sei! Essa eu sei! Esses são os meus amigos, Soninho, Pato, Pocoyo e a Ellie. Sim, amigos! Uau! Uhul! Olá, Pocoyo. Olá, Nina. Ah, me desculpe. Olá, Lola. Não, Pocoyo. A Lola não está dançando. Ela está com coceira. Mas por quê? Ah! Nina, você sabe qual é o problema? Essa não. Você está com pulgas. É por isso que está se coçando. E agora, o que vamos fazer? Festa das pulgas. Tô
Toda essa dança está fazendo a Lola se coçar. É isso aí! Vocês fizeram as pulgas massagearem a Lola, em vez de fazerem ela se coçar! Parabéns, Nina! Todo mundo ganha uma massagem e as pulgas podem dançar em cada um deles. Tchau, tchau! A dança do Pocoyo. Olá, Pocoyo! Olá, Pato! Oiê! O que você acha que é isso, Pocoyo? Puxa, que baita susto, hein? Não fique com medo, Pato. É divertido. O Pocoyo vai apertar outro botão. KJFLJFD. KFFDSLDK. KJFLJFD. Ora, ora, veja isso. Ele fala e toca música. Você já sabe o que é, Pocoyo? Pato? Será que algum de vocês pode dizer pro Pocoyo como se chama isso? Rádio! Rádio! Sim, é um rádio! Rádio! Caramba, Pato! Essa dança é muito... legal! Acho que o Pocoyo quer dançar também! Pocoyo dança!
Aí está a Ellie. Ellie dança. Ah, mas que dança linda, Ellie. O que houve, Pocoyo? Você não quer dançar? Ué, então por que não dança? O quê? Você não sabe dançar igual ao pato? E você também não sabe dançar igual a Ellie dança, é isso? Bem, você pode não ser capaz de dançar igual ao pato ou a Ellie, mas eu sei alguém que com certeza você consegue dançar igual. Você pode dançar igual ao Pocoyo. Que tal, então? Mostra pra gente como é a dança do Pocoyo. Será que alguém aí quer ver como é a dança do Pocoyo? Talvez vocês devessem dizer pra ele que querem vê-lo dançando. Vamos, digam ao Pocoyo que vocês querem vê-lo dançando. Por favor, vamos lá, Pocoyo. Dance, Pocoyo! Ah, que divertido! E agora, vamos todos dançar! Todo mundo, levante e dance! Ah, tantos jeitos diferentes de dançar! Todo mundo consegue dançar! Um viva para a dança! E para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo! Está mandando ver na guitarra?
Excelente! Agora vocês são uma banda de rock de verdade. Ah! Vamos tirar uma foto da banda. Quem é o líder? Finalmente uma boa foto da banda. Muito bem, Ellie. Agora todo mundo vai ao show de vocês. E a Nina também está ajudando. Muito bem, Pocoyo. A noite do grande show! Que emocionante! Minha nossa! Bem, pelo menos vocês ainda têm uma fã. Bem melhor! Isso é rock and roll, baby! Tchauzinho! Chave para tudo! Olá, Pocoyo! Oiê! Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo! Tem alguma coisa brilhando! Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente, uma chave. Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim, e sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! La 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 la. La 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 la.
Isso é fantástico! Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá! Tesouro? Tesouro! Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita. Chave! Tesouro! Tesouro! Chave! Tesouro! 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 Olhe só! Outra fechadura! Eu não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Tesouro? Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Ellie! Vai preparar um chá delicioso? Me
Minha nossa! Que horror! Bom dia, Pocoyo! Ah, é hora do banho! Não se esqueceu de nada? Minha nossa! Sua água também está suja! Eca! Olá, pato! Nossa! Cuidado! A sua água também está com uma cor esquisita, não é, pato? Alguma coisa tem que ser feita com relação a essa água nojenta, o quanto antes. Muito bem! Sigam o encanamento até a fonte. A água do reservatório precisa ser purificada. Pobre peixe. Ah, é melhor ajudarmos. Muito bem, Pocoyo. Você está recolhendo bastante lixo. Maravilha, Pato. O reservatório vai ficar limpo rapidinho. Trabalho, pessoal. Mas, infelizmente, a água ainda está escura.
Parabéns para cada um de vocês. Muito bom mesmo. Ah, que manhã agradável no reservatório limpo. Tudo isso graças ao trabalho duro de vocês, pessoal. Regador mágico. Nossa! Hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam! Aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie! Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho. Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei. Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie. E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato! Você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, Pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não. Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, Pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está você, afinal! Olá, Pocoyo! Olá, Lola! Oiê! Vejam só, é a flor musical do Pocoyo! Flor música! Pocoyo adora sua flor musical. Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo, isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia! Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa! Acabou a água! Ah, aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... flor!
Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor. Não se preocupe, Pocoyo. Talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? Ele, o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais... Veja só isso. Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Pique-esconde. Olá, pessoal. Ah, mas o que foi que eu disse? Ah, eu entendi. É uma brincadeira. Vocês estão brincando de pique-esconde? 7, 9 e 10. Pocoyo, você sabe o que fazer agora, não sabe? Não. Você não se esconde. Seus amigos se escondem e você procura por eles. Eu sei. Lola! Ê! Ah, Pocoyo. Encontrei! Ê! Sim, mas a Lola não está brincando. Sonequita, ê! A Sonequita também não está brincando de pique-esconde. Você precisa encontrar Ellie, o pato e Soninho. Anime-se, não vai ser difícil encontrá-los. Puxa vida. Professor Pato! Olá, classe! Prestem atenção! Professor Pato vai nos falar sobre posições. Isso é uma caixa. E isto é uma bola. A bola está fora da caixa. Fora! Agora, a bola está dentro da caixa. Dentro! Agora, a bola está atrás da caixa. Atrás. E agora, está à frente da caixa. À frente. Soninho quer dizer alguma coisa. E todos nós aprendemos sobre posições. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Ellie, o Pocoyo está vindo. Esconda-se, esconda-se. Atrás da árvore, rápido. Não desista, Pocoyo. Continue procurando. Vocês podem dizer ao Pocoyo onde a Ellie está escondida? Atrás de você. Ellie está atrás da árvore. Ellie, ei! Você a encontrou. Bom trabalho. Rápido, Pato, esconda-se. Dentro da caixa, ótima ideia. Vocês podem dizer ao Pocoyo onde o Pato está escondido? Atrás de você, dentro da caixa. Pato! Ei! Bom trabalho. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo.
Ah, eu entendi. Você está pensando sobre esta imagem. Você sabe o que é? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? Que tal agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Então, vamos conectar mais pontos. Agora você já sabe que animal é esse, Pocoyo? Vamos completar a imagem. Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é este? É um crocodilo! Crocodilo! Muito bem! É um crocodilo! Oh, minha nossa! O Pocoyo está vindo! Esconda-se! Ah, Pocoyo, você quer nossa ajuda para encontrar Soninho? Não, eu encontro! Ah, entendi. Você quer encontrar Soninho sozinho. Muito bem. Vá em frente. Soninho, é... Muito bem. Espera aí, pra onde ele foi? Eli! Pato! Soninho! Você encontrou todos eles! Um viva para o Pique-Esconde! Vamos cantar! Esconder, procurar, Onde ele está? Ele está na caixa. Onde ele está? Ele está fora da caixa. Onde ele está? Está na frente da pedra. Onde ele está? Está atrás da pedra. Esconder, procurar. Onde ele está? Onde ele está? Ele está fora da caixa. Onde ele está? Está atrás da pedra. Onde ele está? Está na frente da pedra. Esconder! Procurar! Esconder! Procurar! Vamos acampar. Onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está ele, voando na Poconave. Olá, Pocoyo. Oiê. Olá. O que será que o Pocoyo está fazendo agora? Ah, parece que o Pocoyo quer mostrar algo para nós. O que é, Pocoyo? Então, o que é isso? Será que algum de vocês sabe o que é isso? É uma barraca! Uma barraca? Sim, podemos dormir fora de casa com a barraca. Isso se chama acampar. Nós vamos acampar, Pocoyo? Maravilha! Eu adoro acampar. Isso não é divertido? Mas, alguém mais virá conosco? Ah, eu sei quem é. O Pato também vai acampar? Ótimo! E você vai levar alguma bagagem, Pato? Você realmente acha que vamos precisar disso? Escova de banho, Pato? Sabe, acho que não vai ter nenhuma banheira lá onde estamos indo. Minha nossa. Por que eu fui dizer isso? Então, eu me atrevo a perguntar. Isso é tudo, Pato? Ah, está certo. Ah, eu notei uma coisa. Nós guardamos todas essas coisas na Poconave.
mas nós esquecemos de preparar as coisas para comer. Caramba! E então, acham que já podemos partir agora? Olá, Ellie! Ellie, o que você vai levar para nossa viagem? Só isso? Só o seu ursinho? Ah, mas que boa notícia! Acho que estamos prontos. Pegue o seu ursinho, Ellie, e lá vamos nós! Eu acho que colocamos muita coisa na Poconave. Acho que ela ficou pesada demais e não consegue decolar. Pocoyo, Pato? O que vocês acham que devemos fazer para que a nave possa voar? Será que algum de vocês pode ajudar esses acampantes frustrados? A Poconave está muito pesada para voar. O que é que eles podem fazer para a Poconave voar? Tem que tirar alguma coisa! Deixa alguma coisa aqui! Ah, sim, boa ideia. O Pocoyo acha que seria bom deixar a banheira por aqui. E, Pocoyo, talvez você devesse deixar a geladeira. Bem, pessoal, acho que cada um de vocês vai ter que deixar algumas coisas para trás. Vejam a Ellie, deixando aqui a única coisinha que ela queria levar. Ela sabe que o objetivo dessa viagem para acampar é poder passar tempo com os amigos. Será que agora vai? Ai, ai. Pocoyo, você não acha que poderia deixar alguma coisa? Ah, é assim que se faz. E vejam só isso. Que sucesso! Está voando! Conseguimos! A Poconave está... partindo? Bem, ao menos conseguimos tirar a Poconave do chão. Mas parece que ela foi acampar e nos esqueceu aqui. Sabe, Pocoyo, é provável que você não consiga mais ir para um lugar distante para acampar agora que a Poconave foi embora. Mas talvez você não precise. Você tem seus amigos aqui com você e todas suas coisas. Acampar! Bem, veja só isso. Parece que algumas vezes ficar e acampar é tão agradável quanto viajar e acampar. Contanto que você tenha tudo de que precisa. Seus amigos. Um viva para o Pocoyo! Até breve! Piquenique. Mas que dia bonito! Olá, pessoal! Oiê! O que você tem aí? Piquenique! Ah, estou vendo! Vão fazer um piquenique? Fantástico! O que tem dentro da cesta? Sanduíches! Ah, estou até ficando com fome! Espera! Que estranho! Vejam! Parece que vamos ter problemas. Contos de fadas do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro.
O clima estava ótimo. Estava um dia de sol. Por isso, o dinossauro decidiu ir visitar a sua amiga, a formiga Herod. Mas começou a chover. E o dinossauro ficou muito triste. Então o dia ficou ensolarado. Mas depois começou a chover. Então veio o sol outra vez. E começou a chover. Sol! E depois chuva. O dinossauro ficou muito, muito, muito triste. Muito triste. De repente, a campainha da porta tocou. Era Herod. E tinha um guarda-chuva. Então fizeram uma festa. Fim. Esses sanduíches são bem bagunceiros. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo onde estão os sanduíches? Na cesta! Estão na cesta! Isso mesmo! Estão na cesta! Vocês podem dizer a Ellie para onde foi a cesta? Na árvore! Está na árvore! Mas esse piquenique é mesmo muito estranho. Roda das Cores! Bem-vindos ao programa! A cor de hoje é... vermelho! Vamos todos procurar por qualquer coisa vermelha. Alguma coisa vermelha. Vamos ver o que conseguem encontrar. Muito bem. Vamos ver suas fotos. Um cubo vermelho. Uma bola vermelha. Uma flor vermelha. Muito bom. Continuem procurando por coisas vermelhas. Uma maçã vermelha. Perfeito. Um carrinho vermelho. Excelente. Isso. Vocês sabem o que é isso? Fred, muito bem! Ele é vermelho! Um viva para o vermelho! O que é isso? Você sabe o que é isso, Pocoyo? É uma formiga! Ellie, olha! Você sabe o que é isso? Formiga! Será que vocês podem dizer ao pato o que é isso? Formiga! É uma formiga! Bom trabalho! Piquenique! Ah, estou vendo! Vocês convidaram as formigas para um piquenique! Fantástico! Tem um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, meus amigos, vem comigo dançar. Um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore. Ensolarado, nublado. Bem-vindos ao nosso piquenique. Sanduíche
sanduíche na cesta. E a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, venha para o nosso piquenique. Iha! Amiguinha do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá. Bem, o que você encontrou aí, Pocoyo? Você não sabe? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? Lagarta! É uma lagarta! Lagarta! Aí vem a Ellie. Ah, cuidado! Ainda bem que você a protegeu, Pocoyo. Parece que essa amiguinha precisa de alguém para cuidar dela. A gata está de olho naquelas folhas. Bem, lagartas realmente gostam de comer. Oh, que bolinho lindo esse do pato! Ué, pra onde ele foi? Essa lagarta parece ter uma fome e tanto. O que mais tem no cardápio, Pocoyo? Uma mesa? Eu não acho que ela vá querer comer essa... Bem, ela está mesmo com muita fome, não é? Ela também come livros. Desculpe, Pato e Ellie, mas essa amiguinha do Pocoyo parece não conseguir parar de comer. Acho que sua amiguinha passou por aqui. Lagarta? Sabe, Pocoyo, com toda essa comilança, a sua amiguinha lagarta está mudando. Sim, ela fez um casulo para ela. Casulo? Sim, um casulo é como se fosse um saco de dormir. Grande o suficiente para ela poder dormir dentro. Você está vendo alguma coisa que se pareça com isso, Pocoyo? Isso mesmo, Pocoyo. Sua amiga está ali dentro. Obrigado, Dr. Pato. Quando sua amiguinha sair do casulo, Pocoyo... Bem, você vai ter uma grande surpresa ao ver no que ela se transformou.
que é isso? Ah, eu acho que já estou vendo a amiguinha do Pocoyo. Será que algum de vocês está vendo no que a amiga dele se transformou? Numa borboleta! É uma linda borboleta. Sim, a lagarta se transformou numa borboleta. Bem, Pocoyo, a sua amiguinha mudou mesmo, não foi? Ah, a borboleta também está com fome. Então, Pocoyo, sua amiga mudou muito, mas parece que continua com o mesmo apetite e ainda é a sua amiga. Um viva para o Pocoyo! Até breve! Pato, o carteiro. Olá, Pocoyo! O que você tem aí? Carta! Uma carta! Que maravilha! Seria ótimo se tivéssemos um carteiro para entregá-la. Um carteiro! Fantástico! O carteiro disse que falta algo na sua carta. O selo! Você se esqueceu do selo! Selo! Agora o pato carteiro pode entregar sua carta. Você pode dizer a Ellie o que o pato é? Ele é um carteiro! Um carteiro! E ele tem uma carta para você, Ellie. Ellie também tem algo para o carteiro. Oh-oh! Está faltando alguma coisa na carta, Ellie. Você pode dizer a Ellie o que ela esqueceu? O selo! Ela esqueceu o selo! Agora sim o carteiro está feliz! Surfando na internet com Ellie. Oi, Ellie! Ellie, Ellie, Ellie! Procure, procure, Ellie! O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. Enviar. Receber. Ellie está procurando por enviar e receber. Lagarta envia flores. Soninho recebe as flores. Soninho envia um presente. Lagarta recebe o presente. Mais! Vamos ver mais vídeos de enviar e receber. Enviar, receber, enviar, receber, enviar, receber! Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho! Puxa vida, o carteiro pato está muito ocupado hoje. O que é isso? Uma carta! Uma carta da lagarta! Ah, veja! É uma caixa! Uma caixa para Fred! Minha nossa! Pobre pato! Tinha muitas cartas e caixas! Roda das Cores! Bem-vindo ao nosso show! A cor de hoje é... azul! Todos procurando por alguma coisa azul. Alguma coisa azul. Vejamos o que vocês podem encontrar. Muito bem! Vamos ver suas fotos. Um lápis azul. Um balão azul.
E uma mochila azul. Ótimo! Continuem procurando por coisas azuis. Uma porta azul. Perfeito! Uma raquete azul. Excelente! E isso? Você sabe o que é isso? É um alien azul! Muito bem! Um viva para o azul! Ellie disse que eles sentem muito por lhe darem tantas cartas e caixas. Mas será que você poderia fazer só mais uma entrega, por favor? Minha nossa, quantas caixas! De onde está vindo essa música? Das caixas! Das caixas! Veja, carteiro pato, são todas para você! É uma festa! Que maravilha! Vamos cantar! Carteiro, carteiro! Isso é uma carta! Carteiro, carteiro! Uma carta com um selo! Carteiro, carteiro! Pato carteiro! Carteiro, carteiro! Esta é uma caixa! Carteiro, carteiro! Uma caixa com um selo! Carteiro, carteiro! Pato carteiro! Uma carta, carteiro, carteiro, carteiro a entrega, carteiro, carteiro, seu amigo a recebe. Colorindo o meu mundo. Ah, aí está o Pocoyo. Olá. Oi. Ah, que brinquedos bonitos e que cores legais eles têm. O que foi, Pocoyo? Você está vendo alguma coisa lá? Caramba! O que é isso que você achou, Pocoyo? Isso parece muito interessante. Botões! Sim, por que não? Tente, aperte um desses botões. Vamos ver o que acontece. Veja só isso. O seu trem ficou vermelho. Veja isso. Ah, o que será que está fazendo as cores mudarem? Você sabe, Pocoyo? Será que vocês podem ajudar o Pocoyo? O que vocês acham que ele está fazendo que está mudando a cor das coisas? Apertando os botões! Sim, eu acho que vocês estão certos. Quando o Pocoyo aperta os botões desse brinquedo, as cores mudam. Ah, tente apertar um outro botão, Pocoyo. Sim, é isso mesmo. É o brinquedo. Ele muda a cor das coisas. Incrível! Mm-hmm.
Todos os blocos ficaram vermelhos. Legal! E uma nova cor para o rádio. Uau! Cuidado, pato! Hã? Hã? Minha nossa! Opa! Cores, cores, cores! Ah, minha nossa! Cuidado, Pocoyo! Ah, Pocoyo? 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 Você está se divertindo mudando as cores? Sim. E você acha que estão todos se divertindo também? É mesmo? Você gostaria de colocar as coisas de volta ao normal, Pocoyo? Bem, tenho certeza que podemos fazer isso. Só precisamos nos lembrar qual é a cor que cada um tinha antes. Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? Por que vocês não avisam quando o Pocoyo acertar a cor? Vamos lá, Pocoyo. Comece a testar algumas cores. Primeiro, qual é a cor do pato? Rosa? Não! Azul? Não! Amarelo? Isso mesmo! O pato é amarelo! Sim! Vamos ver quem mais... Ah, sim! A Ellie! Vejamos então, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo qual é a cor verdadeira da Ellie? Amarela? Não! Azul? Não! Rosa! Ela é rosa! Sim, ela é rosa, é claro! Eu acho que agora está tudo de volta ao normal. O que foi, Pato? O que está errado? Poxa! O chapéu do pato ainda não está da cor certa. Você está vendo, Pocoyo? Muito bem, Pocoyo! Foi um ótimo trabalho de todos vocês! Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! A incrível máquina de mistura! Ah, olá, Pocoyo! O que foi? Ah, uma máquina! Uma máquina muito estranha e que parece bastante complicada também. Mas o que essa máquina faz, Pocoyo? Um trompete e um rádio. Mistura! Mistura? Ah, então é uma máquina de mistura. O que é isso? Uau! Um trompete que toca todo tipo de música! O que vocês acham disso? Vocês gostaram do novo brinquedo do Pocoyo? Sim, gostamos! Eu também! É um trompete que qualquer um consegue tocar. Tente um pouco, lagarta. Incrível! E que nome você vai dar? Trádio ou rompete? Bem, tenho que reconhecer que é de fato uma máquina incrível.
Olá, Ellie. Ah, entendi. Você está aguardando um telefonema. Ah, e é um telefonema importante. Pocoyo, o que você está fazendo? Pocoyo, acho que não é uma boa ideia. Minha nossa. Caramba, um trem? E uns trilhos? Nossa, vejam isso! Um trem-telefone! Cuidado! Tem alguém na linha! Ellie, eu acho que agora você realmente perdeu seu telefonema. Rápido, Ellie, atenda! Pocoyo, eu não acho que a Ellie tenha ficado muito feliz. Pocoyo, esse osso é da Lola. E uma mola? Não, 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 Pocoyo, não me diga que você vai fazer... Veja só isso! Um osso que pula! Isso é fantástico! Mas temo que não para a Lola. Pocoyo, talvez seja a hora de acabar com essa brincadeira. Um chapéu? Um bolo? E umas velas? Mais um! O que vocês acham? Acham que o Pocoyo deveria trazer as coisas de seus amigos de volta ao normal? Sim! Pocoyo, talvez seus amigos tenham se chateado com você porque você pegou as coisas deles sem perguntar. Bom, eu ainda acho sua máquina fantástica. E eu não sou o único, sabe? Eu tenho uma ideia. Por que você não convida seus amigos para uma festa da incrível máquina de misturar? Mas você não pega mais as coisas deles. Não? Vocês acham que o Pocoyo deveria fazer uma festa para seus amigos? Sim, fazer uma festa! Oba! Muito bem! Então será uma festa! Olá para todos! E sejam bem-vindos à festa da incrível máquina! Temos bolos voadores! Trens que enchem bexigas! Árvores gigantes que falam. E não se esqueçam da máquina de fazer bolas de sorvete. Que delícia! Perdoa, Pocoyo. Que festa! E que alívio! Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. O grande escorregador. Nada como um dia agradável e relaxante. Rápido! Será que algum de vocês pode dizer ao Pato e a Ellie o que fazer? Sigam ele! Sigam o Pocoyo! Rápido, por aqui! Uma gangorra! Que legal!
Uau! Oba! Dois balanços! E um carrossel? Isso sim parece divertido! E um baita de um escorregador. É muito gentil de sua parte, Pocoyo. Deixar o Soninho ir na sua frente. Muito bem, Soninho. Estamos te vendo. Estamos observando. Vá em frente. Será que algum de vocês pode dizer quem é o próximo no escorregador? Pocoyo! É a vez do Pocoyo! Sim, agora é a vez do Pocoyo! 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 Onde você está indo? Você tem certeza de que está se divertindo, Pocoyo? Você não quer mesmo tentar o escorregador? Não! Nem um pouquinho? Não! Você está com medo do escorregador, Pocoyo? Não! É isso aí! Minha nossa, Pocoyo! Como é, Ellie? Você disse que está com medo de ir no escorregador? Se ao menos tivesse alguém que pudesse ir no escorregador com ela. Mas quem? Será que algum de vocês acha que o Pocoyo poderia ajudar sua amiga Ellie a perder o medo escorregando junto com ela? Sim, ele pode! Ele pode ajudar a Ellie! Sim, ele pode! Oh.
Bem, Pocoyo! Você conseguiu! Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pato preso. Olá, Pocoyo! Oi! Ah! O que é isso? Porta! Sim! O que será que tem atrás dela? Vocês acham que o Pocoyo deveria abrir a porta e descobrir? Sim! Abre a porta! Uma porta? Para o céu? Mas que diferente! O que será que aconteceu com o céu? Eu acho que o pato quer continuar olhando o peixe. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde o pato foi? Ele atravessou a porta! Pato, aí está você! O Pocoyo está te procurando! Espere! Pocoyo, ele acabou de passar! Pato! Pato, espere! Caramba! Pocoyo, sinto dizer que ele acabou de passar mais uma vez! Minha nossa! Essa porta é esquisita! Tente novamente. Você viu ele? Pato! Sim! Ele estava aqui agorinha! Aí está ele de volta! Caramba! Outra porta! Mais portas? Minha nossa! Pocoyo, não desista! Esse barulho é conhecido. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo quem fez esse barulho? O pato! É o pato! Ah,
acho que vocês estão certos. Parece o pato. Talvez você devesse chamar alguém para ajudar, Pocoyo. Ellie! Olá, Ellie. Pato, pato! Viva! Você encontrou ele? O que foi, Ellie? Você está ocupada? O que será que a Ellie está fazendo que é tão importante? Ah, eu entendi! É por isso que a Ellie estava tão ocupada. Ela estava preparando uma festa. Que divertido! Um viva para o Pocoyo! Um viva por não desistir! Tchau, tchau! Até breve! A semente. Olá, Pocoyo! Oi! O que é isso? Sabe de uma coisa? Isso parece uma semente bem grande. Você sabe o que se faz com uma semente, não é, Pocoyo? O que vocês acham? É isso que se faz com uma semente? Você coloca ela na cabeça? Não! Coloca na bebida? É isso mesmo? Não! Não se coloca aí! É para plantar? Sim! Semente é para plantar! Isso mesmo! Tenho certeza que depois de um bom tempo, algo muito bonito vai sair dessa semente. Parece que leva muito tempo, não é? Bom, crescer leva um certo tempo, sabe? O que foi, Pocoyo? Tem algum problema? Ah, eu entendi. Você precisa ir ao banheiro. Nós vamos ficar aqui de olho na semente para você. Pode ir. Olá, Sonequita. É uma linda semente, não é? Espere! O que você está fazendo? Está se sentindo melhor, Pocoyo? Bom, porque eu preciso te contar uma coisa. É sobre sua semente. Sonequita! Está tudo bem, Pocoyo. A Sonequita achou que podia lançar a semente. Tudo está resolvido agora. Veja, aí está a Lola. Olá, Lola. Ah, não! Pocoyo, acorde! Acorde! Minha nossa. Talvez, se todos nós gritássemos juntos, conseguiremos acordar o Pocoyo. Preparados? Acorda, Pocoyo! Acorda! Ah, eu entendi. A Lola só queria brincar. Bem, isso deve manter a sua semente a salvo, Pocoyo.
Olá, Pato. Pato, eu sei que isso parece um ovo, mas na verdade é... Caramba! O que é isso? Bem, agora sim eu acho que a sua semente estará a salvo, Pocoyo. Ninguém vai poder pegá-la desse jeito. Ah, eu estou vendo! Que adorável! Olá, Ellie! Cuidado! Oh, isso não é nada bom. Ah, Pocoyo! A Ellie não quis destruir a sua flor. E agora ela está presa na sua armadilha. Minha nossa, Lola! Isso parece mais sementes! Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo o que vai nascer dessas sementes todas? Flores! Muitas flores! Isso mesmo! Muitas e muitas flores! O suficiente para todo mundo! Oba! Viva! Um viva para o Pocoyo! E, é claro, um viva para os amigos! Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo e a Liga dos Extraordinários Super Amigos. Ah, o espaço sideral, cheio de mistérios. O que é isso? Parece um meteorito. Uau, demais. Parece que temos um visitante. É um alien raivoso. Ei, você veio em missão de paz, certo? Essa não! O Fred tem razão. Precisamos de ajuda. Excelente! Aí vem nossos valentes amigos! Demais! Minha nossa! Quantos figurinos! Uau! Super Pato Magneto!
Ah, você não gostou? Super Pato Verde. Ah, você não gosta deste também, não é? Super Pato Vintage. Não, você também não gosta. Super Pato Maravilha. Ah, não. Super Professor Pato. Ok, também não. Ah, Super Pato Sombrio. Uau, Pato, esse ficou ótimo em você. Ficou maravilhoso, o Super Pato Sombrio. E aí vem a Super Ellie e sua super boneca. O que é essa coisinha se mexendo ali? Ah, é a Super Nina e o Super Roberto. Estamos todos prontos. Sim, claro, Pocoyo. Você é o Super Pocoyo. É verdade, ele está certo. Poderia também dizer Super Pato. Super Pocoyo! Ah, parem, meninos. Não briguem. Lembrem-se que somos um super time. Parem com isso. Ah, que bom que você apareceu, Ellie. Você poderia nos ajudar a acalmar essa discussão? Hã? Super Elefante Rosa? Pessoal, vamos parar. Nina, nos ajude, por favor. Essa discussão não tem sentido. Lutar? Pessoal, o Fred tem razão. Precisamos parar de discutir. Fantástico! Aí vem a super aeronave. O Fred vai abrir os portões. Ah, não. Essa não era a saída. Aí estão eles. Pessoal, vocês precisam parar de brigar, lembram? Somos um super time. Ah, é claro. E quem está pilotando a aeronave? A super boneca? Mas, minha nossa! Muito bem, agora estão prontos para enfrentar... Ellie... Ah, a super boneca. Melhor assim. Agora estamos prontos para lutar. Seu monstro ruim! Uau! Esse é um robô realmente grande. Super Pocoyo! Ha ha ha!
creio que o plano do robô malvado esteja funcionando. Que janela estranha. Ah, não. Acho que essa janela é pequena demais. Excelente. Agora podemos entrar. É a nossa chance. Certo. Este deve ser o computador principal. Olha, isso parece ser importante. É o interruptor. É isso. O Roberto tem razão. Esta posição do interruptor coloca o robô no modo malvado. E a outra posição o torna um bom robô. Maravilha! Conseguimos! Agora temos que arrumar tudo que foi destruído. Olha, bom robô! É isso aí. Fantástico! Tchau, tchau, pequenos aliens. Vocês conseguiram. Vocês foram super corajosos. São um super time. Não, esperem, quero dizer, vocês são realmente um verdadeiro grupo de... Não, eu tenho uma ideia melhor. Vocês são super amigos que... Não. Ah, entendi. Vocês são a Liga dos Extraordinários Super Amigos.